de dois insumos. Então nós vamos fazer uma aplicação do calcário dolomítico. Então o calcário dolomítico, né, geralmente a gente encontra dois calcários nas agropecuárias, o calcítico e o dolomítico. O calcítico ele é praticamente só cálcio, que em geral o pessoal usa para incorporar nas rações animais, né, para dar um aporte de cálcio para os bichos, né. Mas para a gente usar para o cultivo, para o plantio, o dolomítico é melhor porque ele vem com magnésio também, né? Então ele agrega mais um elemento no nosso ecossistema, agroecossistema aqui, né?